Que gracinha a gente combinando. Vem, que é. Mano, o cara fez. Ah, focou a menos, mano. É verdade, tá sem a cara. Claro que não, eu sou o Thor. Melhor resposta. Vou fazer sprint. Ah, mas se tiver uma mesa, nem vale a pena eu gravar, né? Foda. Ah, eu não gravo. Não. Acho que eu vou gravar, a gente move a gente de volta pra aquela sala. Vou esperar um pouquinho, se o cara voltar, eu paro de gravar. Não, se o cara não vo... Se o cara não voltasse, eu parava de gravar. Os caras não conseguem dar tapa pra ver que você tá com Guardians. Com Guardians, né? Cadê esse cara? Deu um autismo? Olha o ping do Reconnect nela. Tô dormindo. Ah, ela acordou. Daquele que eu wave antes da lane chegar marotinho. Meu solo, velho. Meu solo é Amaterasu, né? Cara, tem um super clear wave, a Skadi nem chegou na lane. Seu orgasmo aí, pô. Ó, vai, Skadi! Ah! Ela roubou meu blue, filho da puta! Ah, eles roubaram meu buff! A escada é burra, fodeu, Chito. Eu tomei um med de uma da G, what the fuck? É, da G tá de med. Caralho. Acho que ela mata. Ah, Kali brincou pra fora. Mano, ela tá roubando meu blue, vagabunda. Eu passei ali, eu não vi ela, velho. Eu fui lá da proxy de boa. Tá daqui, Zagi, doente. Ai, essa piranha. Ele ainda dá sofrência, mano. Sofrência é uma forma de ficar sem blue, véi. Uma escada de burra dessa, meu Deus do céu. É, mano, ela errou clean, mano. Ela errou clean! E partida bunda suja do caralho, hein? Minion forte da. É doente, pô. Foca o bordo da wave pra me focar. Passando uma vergonha aqui, tio. Faz meu bolo, não precisa de gank não. Ganhou um med de novo. Ganhou um med do meu jungle, muito bom. Meu Deus.
Meu Deus, toda vez que ela fazer minha move, eu tenho que falar You're welcome. Eu tenho que falar thanks, é isso mesmo? Meu Deus, a Fudge não tem clear de bosta, hein? Meu Deus do céu. Não tem não. Muito OP o clear da Fudge. Não, em 2 é bom, mas né? Eu sou sozinho aqui na lane. É uma merda meu clear. Eu tenho que mandar 33 skills pra matar os minions. Tá ligando com... Pô, os caras tão macados. Então, sua vagabunda. Quer deparar meu back aí? Para de novo, filha da puta. Acho que vai dar bem, né? Ai, é Brinks! Mataram a Kali? Ela pode trocar. Ela pode trocar o target de hora que ela quiser. Quando ela. Não, eu sou muito burro. Ela pode trocar quando ela morre. Ah, o cara vai levar meu wave ainda. Ah, tomei dois tiros da torre. Foi um ou dois? Foi dois, eu sou muito burro pro caralho. Ah, oh, tá limpando, mas vou fazer o buff dela, velho. Foda-se. Não, porra. Tem uma vagabunda roubando meu buff? Não. Cara sem vida, velho. Ah, se você ficar aí eu vou te matar. Ou não, né, que eu sou um doente. Tira esse dano todo. Oba. Meu Deus, show de horror. Tem beijo não. Oh, tem morte. Desculpa. Ah, não! Como que ninguém comentou, velho? Eu mirei nela. Ah. Caralho, que dano, mano. Ele só tem uma botinha. Não tem sentido isso não, mano. Ela sacou passiva em tu, né? Eu ia beijar nela pra, tipo, stunar ela pra ela não... E em tu, aí eu beijo através e vai em você. Eu... No back-off. Colei também. Sai, sua piranha. Eu trolei ela muito agora. Nossa, eu trolei muito essa madeirada agora. Devolvi a soladinha que ela me deu. Ela te solou? É, eu meio que parei o back dela duas vezes e tomei dois tiros da torre, mas o cara me maçou, solou. Eu tomei, tipo, 300 dela e 374 da torre. Ah, mas a torre dela caiu, what the fuck? Sai essa piranha, porra. Vou mutar essa da IG, mano. Juro por Deus, né? Ela tá... manda muita call, velho. Olha isso aqui. Da G, da G, da G, da G, da G, da G. Chata pra caralho. Mandou 33 call já. Pra mais. Olha lá, da G, da G, da G, da G, da G.
Em casual tem hora que eu muto. Até em ranked eu muto os caras, velho. Entendi que eu não tô sem saco de. Essa da gente é insana! Eu tô sem mana, minha filha. Olha o Zeus, olha o gangue do Zeus, como vai? Meu Deus, errou, chegou errando tudo. Vai, mata eles, eu confio em vocês. Eu não tenho mana pra ajudar. O que fazer mesmo? Isso aqui. Colo de sala. Tem dois Zeus. Dois Afrodites. Vem cá, a gente tá skin combinando, a gente tem que se beijar no mid. Acho que é muito romântico. Mano. Vai nele, vai nele. Ai. Olha o Zeus mandando um cu aqui. A escada solou o outro, né? O Zeus do meio jutou. Tamo recalcado aqui comigo, ó. O Zeus do meio sprintou. Ele tem sprint? Nossa, a cidade tá mandando muita cal. Caralho, o Zeus dá muito dano, né? Não. Ele pode enfiar a defesa de baixo pra caralho ainda. Nossa, o Zeus nunca mais voltou pro mid, mano. Ele ficou na. Ele foi gankar a sólida e foi. Ficou na solo. Morri. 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 O dano que você deu nessa piranha. Sim. Afro Douglas, né, pô? Você não tá gravando essa partida, né? Tô. Nossa, tô até com sono nessa. Não é partidinha mó WTF? Puta que pariu, sim, mano. Silly ally, death is for enemies. Olha só o Materazo. Ah, tá limpando isso. Até sem mana, né? Só dá pra matar ela. Meu Deus, esse beijo. Acerta, acerta a menina. Perdeu meu tower da direita. Porra, da G errou as ult. Eu errei meu beijo. Que partida estranha, viu? Fazer agora? Tem uma cara quase morta aqui. Você tem ult? Ah, você não tem ult. Não, eu tenho no gole pênis. A cara demorou tanto pra reagir que ela não conseguiu roubar a gold. Só os dois fodendo os caras. Roubaram meu burro aqui. Aí, é do inimigo! Caralho, eu achei que era o do Zeus ali. Meu Deus! Eu achei que era o Zeus nosso que tava lutando, velho. Era o inimigo, caralho. Morri. Nossa, ele errou, ele errou. Tá vivo ainda, você? Um chibau por aí. Sobrevivente! Será que é... No... Que play da porra! Cagado é pouco, hein? Cagado, mano? Tem que ficar de cueca, já volto. Mano, eu não tenho na dos Zeus porque eu achei que era Zeus aliado, velho. Inimigo essa porra.
Tá de sacanagem, Nelson. Foi trollado, Chitão. Ao vivo. Mano, eu vou tirar a névoa do meu jogo. Nossa, tu deixa a névoa? Eu tô com névoa. Ah, esse cara tá tentando solar o FG? Chibol veio aqui do nada. Tá putado agora mesmo? Ah, é. Skad. Tá morrendo. Essa Skad não para de falar, velho. Peraí. Obrigado. Correr, meu bicho. Será que tem DF física? Tá indo pra DF física. Ah, tá indo pra Earth. Eu vou bater nela, eu tenho um DF físico. Ah, deu B, né? Não sei. Certeza. On my way. Nossa, eu tô na puta que pariu, velho. Vai, vai, vai. Nossa, você vai pegar um kill aí na Kali, certeza. Gratuito ainda. O Zeus tá quase morto, metade da vida pra menos. Poxa! Ataca ainda! Vem cá, te beijar. É, eu tô sem beijo. Mata ela! Esse é ao vivo, meu Deus! Ó, dando taunt! Na hora que linkou ela. Fazendo aqui. Mano, e olha onde tá a nossa retardada, quer dizer, nossa pro player da IG fazendo mid camp. Porra! Mano, o Zeus tá muito puto, dando taunt pra caralho nos caras. Nossa, Zeus? Aham. Com o pistolão? É, você salvou ele e começou a dar taunt na matéria. Ele blinkou! Que porra é essa? Os caras é insano! Ele lutou na porra do. Não sei, velho. Não, ele falou em português no lobby. Ué, ele tá dando taunt no NPC. Beleza, então. Tal da porra. Vou partir pra um buark aqui. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Vou fazer blink também, foda-se. Blink é o ativo dos deuses. É o melhor ativo. Não, eu fiz anti-healing pra Afrodite deles. Só que eu não vi ela depois que eu fiz anti-healing. Tá na minha frente, cara, sua boqueteira. Vou tentar pegar meu blue, vou vir pra cá por aqui. Vocês são malucos, roubaram, velho. Roubaram. Ah, roubar blue, Claudite. Tirinha. Nossa, falei quanto wave aqui, nossa. Essa puta. Opa, brigadão aí! Tá pra... Fica brava não! Olha o Zeus como vai! Ele é muito... Nossa, vai ter que lutar o Bissac! Já tá morto já! Da casa própria aí, puta! Esse Zeus não tá onde, velho? Ele é muito puto com a vida! Nossa, mano! Mano, deve ser os meus Zeus aí, velho. Pega, pega! Fazer o fire? Ah! Que? Cadê vocês, porra? Time! Mano, pera, não dá, o outro vai levar tudo ali embaixo, tô defendendo. Por que que tá todo mundo dando B, velho? Cadê? Eu não sei, eu vou defender aqui que tem um retardado balanque aqui levando. Quase que eu morri pra porra da FG, velho. Defendi, porra. Que chazão The King, porra, vai te tomar no cu. O cara tá aqui, ó. Deu B já, provavelmente. Good luck. Thanks. Take flight, back. Attack the Gold Fury.
Pega esse hatch aqui. Oh shit! Vem cá, bora, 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 bora. Brinca neles! Por que eu lutei pra você querer? Pega ela, pega a buqueteira. Não te rire nela. Eu tô com a própria filha da puta! Acho que eu não vou te buscar, tá, vagabundo? Deu um triple? Que partida aleatória, velho. Tito, eu vou pegar uma coisa pra comer, espera um minutinho. Uhum. Rapidão, tá? Tá. Ó, você já entrou, já vai falando aí. Dá like, se inscreve no canal, até o próximo vídeo, falou. Obrigado, tipo, tá...